E aí, aventureiro, tudo beleza? Tudo tranquilo? Graças a Deus. Aventureiro, hoje, quinta-feira, dia 13 de abril de 2023. Vamos aqui atualizando os 6 maiores açudes do estado do Ceará. Vamos falar do Castanhão, Oroz, Manabuiú, Araras, Figueiredo e Pedras Brancas. Valeu? Vamos lá. Sexto maior reservatório do estado do Ceará. Açude Pedras Brancas. Localização: município, Quixadá, sistema, Manabuiú, rio, riacho barrado, riacho Sitiá. Açude Pedras Brancas tem uma capacidade de 456 hectômetros cúbicos. Está na cota 117,40, está com um volume 87,54 hectômetros cúbicos, que corresponde a 19,20% da sua capacidade. Não está soltando água, atualizado hoje, dia 13 de 4 de 2023. Nas últimas 24 horas, teve um aumento de 5 centímetros. Teve um aumento de 0,92 hectômetros cúbicos. Seu aporte mês é de 1,68 metros. Seu aporte ano é de 3,86 metros. Está faltando 9,60 metros para sangrar. Próximo. Quinto maior reservatório, Açude Figueiredo. Localização: município Alto Santo, sistema médio Jaguaribe, riacho Rio Barrado, Rio Figueiredo. Açude Figueiredo, capacidade 497 hectômetros cúbicos, está na cota 85,76 metros, está com volume de 67,36 hectômetros cúbicos, que corresponde a 13,55% da sua capacidade. Não está soltando água. É atualizada hoje, é 13 de 4 de 2023. Nas últimas 24 horas aumentou 2 centímetros, teve um aumento de 0,41 hectômetros cúbicos. Seu aporte mês é de mais 64 centímetros. Seu aporte ano é de mais 3,32 metros. Está faltando 13,24 metros para sangrar. Vamos para o próximo. Quarto maior reservatório do estado do Ceará, Açude Araras. Localização: município Vajota. Sistema: Acaraú. Rio: Riacho Barrado. Rio Acaraú. Açude Araras tem uma capacidade de 859,53 hectômetros cúbicos. Está na cota 153,05 metros. Está com um volume de 859,53 hectômetros cúbicos, que responde a 100% da sua capacidade. Né? Priorização de atualizado hoje. Nas últimas 24 horas ele aumentou mais um centímetro. Aqui mostra que não está aumentando nenhum hectômetro, que está sangrando. Mas seu aporte mês é de 1,47 m, seu aporte ano é de 2,28 m. Está sangrando, o seu sangrador tem uma largura de 265 m, está sangrando com uma lâmina de 5 cm. Beleza? Vamos para o próximo. Terceiro maior reservatório do estado do Ceará, Açude Manabuiú. Localização: município Manabuiú. Sistema: Manabuiú. Rio, riacho barrado, rio Manabuiú. Açude Manabuiú tem uma capacidade de 1.534 hectômetros cúbicos. Está na cota 129,49 metros. Está com um volume de 546,11 hectômetros cúbicos, que corresponde a 35,60% da sua capacidade. Está com uma vazão de vegetação de 15. Não é vazão, é vazamento, viu, meu Deus? Aqui é saindo pelas válvulas lá. Enquanto não trocar, vai continuar com esse vazamento. Atualizado hoje, 13 do 4. Nas últimas 24 horas, aumentou 21 centímetros. Teve um aumento de mais 9,66 hectômetros cúbicos. Seu aporte de mês é de 4,42 metros. Seu aporte de ano é de 12,24 metros. Está faltando para sangrar 5,01 metros. Eu estive lá hoje de manhã, fizemos já mais alguns vídeos. O supervisor das obras veio com a gente, fizemos um vídeo sobre as comportas, mostrando como é que as comportas tá. Beleza? Então assista aí às 18 horas, esse vídeo vai entrar no ar. Tá bom? Então vamos lá, vamos pro próximo.
segundo maior reservatório do estado do Ceará, açude Oroz. Localização, município Oroz. Sistema, Alto Jaguaribe. Rio, Riacho Barrado, Rio Jaguaribe. Segundo maior reservatório do estado do Ceará, açude Oroz. Açude Oroz tem uma capacidade de 1.940 hectômetros cúbicos. Está na cota 196,46 metros. Está com volume de 1.183,93 hectômetros cúbicos, que corresponde a 61,03% da sua capacidade. O açude está tendo uma vazão de perenização de 830 litros por segundo. Uma vazão do Oroz para o Feiticeiro de 105 litros por segundo. Uma vazão do Oroz para o Limacampo de 241 litros por segundo. Atualizado hoje, dia 13/4. Nas últimas 24 horas, aumentou 6 centímetros. Teve um aumento de 9,07 hectômetros cúbicos. Aumentou uma curiosidade, ele aumentou 6 centímetros. Você vê como é bem mais largo, né? Bem mais largo o Oroz. 6 centímetros. E aumentou 9,06 hectômetros cúbicos. O Banabuiú aumentou 21 centímetros para ter quase a mesma coisa, 9,66 hectômetros cúbicos. Né? Você vê como o Banabuiú é mais fechado, aumentou 21 centímetros e só aumentou 6. Aí deu quase a mesma metragem, né? Seu aporte mês do Oroz, isso é só uma comparação, tá vendo? O aporte de mês é 97 centímetros. O seu aporte ano é mais 2,47 centímetros. Está faltando para sangrar 3,10 centímetros. Beleza? Vamos para o próximo. Em primeiro, açude Castanhão. Esse é o maior reservatório do estado do Ceará. Fica localizado no município de Alto Santo. Sistema Médio Jaguaribe. Riacho, Rio Barrado. Rio Jaguaribe. Açude Castanhão tem uma capacidade de 6.700 hectômetros cúbicos, está na cota 90,34 metros. Está com um volume de 1.993,77 hectômetros cúbicos, que equivale a 29,76% da sua capacidade. Está tendo uma vazão de perenização de 1.000 litros por segundo. Está tendo uma vazão do eixão de 569 litros por segundo. Eu acho que ainda está alto isso aqui ainda, viu? 1.569 está um pouco alto essa vazão, aí poderia diminuir um pouco mais, Castanhão. Mas mesmo assim, atualizado hoje, mesmo assim nas últimas 24 horas aumentou 11 centímetros. Teve um aumento de mais 19,87 hectômetros, desculpa, aí pegou mais água do que com 11 centímetros, mais do que o Oroz. E do que o Banabuiú, dobro do Banabuiú com 21 centímetros, Banabuiú com 21, né? Pegou só 9. Castanhão, com 11, pegou 19,87 hectômetros cúbicos. Seu aporte de mês é de 1,92 metros. Seu aporte ano é de 4,26 metros. Está faltando para sangrar 4,66 metros. Beleza, Ventureiro? Show de bola. Aqui foram atualizações dos açudes aqui no estado do Ceará. Só informando que nós ainda temos 63 açudes sangrando no estado do Ceará. Hoje, uns com pouca água, sangrando um pouco, outros sobrando um pouco mais, mas tem água correndo ainda por cima dos sangradores ou dos vertedores em 63 açudes no estado do Ceará. Valeu, show de bola. Tamo junto. Tom Aventuras. Família sob rodas.